Formal é aquilo que está de acordo com as regras convencionadas. Substancial é aquilo que corresponde ao essencial de algo. Talvez isso fique mais fácil quando o senhor trouxer alguns exemplos. Norberto Bobbio, em Estado, Governo e Sociedade, vai comentar sobre democracia e vai dizer que a democracia ela tem o ideal de igualdade. E esse ideal ele pode ser preenchido de maneira formal, que é quando a lei, por exemplo, não discrimina ninguém, é quando existe o sufrágio universal, as pessoas votam, então, escolhem seus representantes. E isso pode ser preenchido de maneira substancial também, que é quando essa igualdade ela de fato chega aos indivíduos, de modo que eles possam viver uma cidadania plena e distanciada das hierarquizações, dos jogos de poderes que levam a muita discrepância entre as relações dos seres humanos, da impotência que o ser humano se sente quando ele reconhece que o seu voto não serve para muita coisa. Então, quando isso acontece, a gente até pode ser tá vivendo uma democracia de maneira formal, mas substancial, não. Então, o Bobbio, quando está falando de democracia, ele vai dizer: uma democracia perfeita deveria ser ao mesmo tempo formal e substancial, mas um regime desse gênero pertence até agora ao gênero dos futuríveis. O que ele está dizendo com isso? Ele está dizendo que a gente alcança algumas formalidades, a gente alcança algumas substancialidades na democracia, mas realmente formal e substancial é uma utopia, talvez o futuro, né? Ele já está sendo otimista quando ele fala que pertence ao gênero dos futuríveis. Mas eu não estou aqui para falar essencialmente de democracia, eu estou aqui para falar de formal e substancial. Veja bem, você pode viver numa democracia em que todo mundo vota, todo mundo tem acesso a escolher os seus representantes e ninguém está satisfeito. Porque esse processo formal que existe, ele não é suficiente para que a gente atinja aquilo que seria a essência democrática, que seria certo ideal de igualdade e que seria cidadãos que sentem que, ao participar desse processo formal, eles estão, de certa forma, sendo representados. Existe um interesse comum sendo perseguido, não uma mera formalidade, não um mero processo onde a gente finge que escolhe os representantes fingem que vão nos representar e buscar os nossos interesses ou buscar o bem comum e, na verdade, fazem algo completamente diferente. Então, se é verdade que não existe nenhuma democracia que seja utópica e perfeita, algumas são substancialmente mais democráticas que outras. Não existe nenhuma fórmula mágica ou nenhum critério, nenhum martelo último para dizer quais democracias são as substancialmente formais do que outras, mas a gente pode analisar democracias, ver o quão representados as pessoas se sentem, o quão essa igualdade se exprime. Algumas sociedades são muito mais desiguais que outras, tanto em termos de renda, quanto em termos culturais, em termos educacionais, em termos de moradia, saúde. Qual que é esse acesso? Qual que é a substância desse acesso? Não apenas a formalidade. Formal é quando você diz, todo mundo tem o direito de se alimentar. Substancial é quando todo mundo tem um prato de comida para comer todo dia. Mas o que eu quero trazer é esse raciocínio do formal substancial para outras questões. Por exemplo, racismo. O Brasil é racista? Pô, não tá na Constituição que é proibido ser racista? Como é que o Brasil é racista? Bom, você chega nos locais mais elitizados e vai ver a quantidade de negro que você vai encontrar lá. Você chega nos locais mais abandonados pelo poder público, mais carentes, que enfrentam maiores dificuldades e vai ver a quantidade de negro que você vai encontrar lá. Então veja bem, se você colocar em termos de substancialidade, o Brasil é um país extremamente racista. A formalidade, nesse caso, chega a ser uma piada. Você está entendendo? Os Estados Unidos, quando aboliu a escravidão, ele implementou o que a gente chama de leis Jim Crow,
que é segregação nas escolas, nos locais públicos, entre negros e brancos. Os Estados Unidos chegaram ao cúmulo de perseguir os negros. Os negros agora podiam votar. Formalmente eles eram iguais, né? Mas eles eram perseguidos, literalmente perseguidos, e muitos deles eram mortos se eles fossem votar. Você está entendendo o quão não substancial isso é? A gente também aboliu a escravidão, e aí? Como é que funciona depois dessa abolição da escravatura? Como é que funciona? Como é que vai ser a vida dessas pessoas que eram escravos? Como é que vão ser, como é que vai se dar essa reinserção desses escravos na sociedade? Será que de maneira substancial? Mesma coisa, a questão se o Brasil é um país misógino ou machista. Ah, as mulheres ganham menos. Ah, mas não tem nenhuma lei que faça elas ganhar menos. Não é por causa... Não tem nenhuma lei, então tá tudo certo. Então por que que elas ganham menos? Estatisticamente falando. Claro, tem mulher que ganha melhor que muitos homens, mas estatisticamente falando, por que que elas ganham menos? Será que não tem aí uma carência de substância para que a gente possa... para que a gente possa viver mais de acordo com os valores que a gente prega formalmente? Mesma coisa homofobia, né? Se bem que daí a homofobia já entra mais algumas questões, porque questão de adoção, casamento, né? Meio controverso atualmente, pouco tempo atrás saiu decisão do STF, etc. Ainda tem gente se negando, ainda tem gente colocando empecilho. Então, até formalmente a gente é homofóbico. Eu pesquisei antes, rapidinho na internet, a segunda Folha de São Paulo. As relações homossexuais são crimes em mais de 70 países hoje. Então, quer dizer, o mundo inteiro já é formalmente homofóbico, certo? Sem falar, não é só a relação sexual ser crime, é o casamento, é a adoção, é qualquer lei que possa diferenciar a relação homossexual da heterossexual. Isso é o formal. E o substancial são as inúmeras outras coisas que, mesmo que a lei tivesse tudo certinho, o dia a dia, o cotidiano, a piadinha, o olhar feio, eu aceito mais longe de mim, sabe? Isso tudo faz parte da substancialidade que a gente também precisa alcançar. Então veja bem, o que eu convido vocês? Primeiro, a não menosprezar o formal, porque o formal é sim uma conquista. É melhor viver numa sociedade que já é formalmente não racista, embora ainda não substancialmente, do que numa que é formalmente racista. Porque se ela é formalmente racista, ela com certeza é substancialmente racista. Você está entendendo? A formalidade é um primeiro passo. Então, não menosprezar o formal. Segundo, não se contentar com o formal. O formal é só o primeiro passo, e o primeiro passo de uma longa trajetória. Então vamos em busca do substancial. Se para Bob, tanto em democracia quanto em todos os temas citados, tá no gênero do futurível, vamos buscar esse futurível. O Bob morreu sem ver, infelizmente, né? Vamos tentar morrer vendo um pouquinho, não precisa ser o utópico, um pouquinho melhor do que quando a gente chegou. Bom, gente, então espero que vocês tenham gostado dessa breve reflexão filosófica. Se tivesse, lembrar de mais algumas questões onde a gente é formalmente alguma coisa e não é substancialmente, outras coisas que podem servir de debate aqui, como, né, esse pensar com essas duas caixinhas pode servir de ferramenta para a gente analisar a sociedade, os entornos, as nossas práticas. Comenta aqui alguma coisa sobre isso, e se gostou, está chegando agora no canal, se inscreve, compartilha com alguém que gosta de filosofia. Vai ter bastante coisa, tá? Então, brigadão, gente. Boa noite.